Galera, antes do vídeo começar, gostaria de mostrar aqui pra vocês, manos, o site da Games Boom. Tá rolando um smartwatch multifuncional na promoção relâmpago, mano. De R$179,90 por R$54,90, mano. Corra aí, garanta o seu que já tá acabando, hein. Promoção válida por 5 dias. Vambora pro vídeo. Galera, antes do vídeo começar, gostaria de pedir desculpa pra vocês que o áudio ainda continuou bugado, beleza? Mas, manos, infelizmente eu tenho que postar ele pra vocês do jeito que tá. Dá pra escutar de boa, tá? Ainda vai ter mais um vídeo com esse áudio um pouco complicado. Eu peço mil desculpas pra vocês, mas toda vez que a gente grava o LFS tem um probleminha. Eu já tô resolvendo isso. Ontem vocês ficaram sem vídeo justamente por causa disso, beleza? Mano, se Deus quiser, os próximos vai ser perfeito, tá? Mil desculpas, bora pro vídeo e é nóis, hein? E fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo de LFS Pro aqui no Vida Real, tá ligado? Então, mano, vocês estão vendo aí que eu tô num local meio quadrado, 4x4 aqui, camarada até do outro lado ali, desanimado com a vida, Berger. Eu vi ali o que tá acontecendo. Pra quem não sabe, eu estou preso, tá ligado? E preso. Mano, vou ter que arrumar um jeito de falar com o Loi, mano. Eu não sei se o Loi... Se o Loi tivesse ter sido preso, ele tava aqui comigo, mano. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo trocar ideia com ele. Ó, o camarada aqui já era, ó. Ele tá triste demais da vida. Tudo regaçado, tá preso. Silva John, é nóis. Parceiro de cadeia comigo, tá ligado? Ei, mano, eu só ando por aqui. Ô, Loi, tá na escuta, Loi? Ô, tô aqui sim, cara. Mano, o que aconteceu com você, velho? Cara, os malucos me deram uma multa ali, mas tu foi inventar de dar zoeirinha e dar fuga, né, cara? Ah, mano, não, dar fuga e não sabe ainda por cima, né? Mas tentei, mano, tentei jogar o que sabe, tá ligado? Eu acabei jogando muito o que sabe, eu bati, eles me cercou, não tive que fazer, não. Pô, tu devia ter parado, cara, eu tomei uma multinha ali, eles já me liberaram, não cheguei nem a ser preso nem nada. Você tomou uma multa de quanto? Foi de 5 mil. É louco, Beck. Eu vou. Pô, melhor que ser preso. É, eu vou tomar quanto aqui? Vou tomar alguma multa, alguma coisa? Eu já não tomei. Não, acho que tu já foi preso direto. Nossa senhora, já foi preso direto, tá ligado? Você é louco, mano. Eu tô aqui, velho. Você acha que eu vou ficar aqui quanto tempo, mano? Cara, pior que eu não sei, eu não tenho acesso a isso. Dá pra eu tentar ir na prisão e descolar ideia com alguém, perguntar. Ah, mano, troca ideia com os camaradas lá, velho. Vê o que você consegue pra mim, hein? Tentar fazer umas ligações aqui, eu vejo. Não, meu carro não é nem tração traseira pra eu ficar fazendo drift nessa cadeira aqui, tá ligado? Se não, rolava fazer uns drift, mas o carro é de dia a dia. Faz amizade aí. Hã? Faz umas amizade aí, pô. Pois é, não, tem um camarada aqui, tá ligado? Ele tá mais estragado do que eu. Mano, alguém deu uma chapuletada na cara dele aqui, na bunda dele, que eu vou falar com você. Ele perdeu até o rumo de casa. Ele tá tão triste que ele tá moado aqui no canto, mano. Alguma coisa aconteceu. Mas vem aí quem é que você consegue, me fala, demorou? Beleza, cara, já te dou um toque aí. Mas, mano. Nossa, para, gente. Véi, o camarada tá moadaço ali no canto. Dá nem pra fazer uns drift. Detalhe, eu tô acabando. Olha lá, meu carro tá quicando, velho. Detalhe, não dá nem pra mim tentar fazer um drift, uma brincada. Aí, gente. Então, zona bonitona. E vim junto com o carro, tá ligado? Eu acho bacana que o prisão aqui, tu... carro, tá ligado? Mas é bacana. Mano, se quiser jogar com a gente, tá ligado? Aí no canal. Vai estar aí na descrição. Mas tem que se inscrever primeiro, beleza? Aí vai abrir uma descrição lá embaixo, lá. Pelos links, tá? LFS Pro, você baixa com nós. Beleza? Eu nem falei com vocês. Já deixou o like, se inscreveu no canal, ativou o sininho? Então, vambora. Eu vou esperar aqui o Loi me ligar. Quase entrando. Pera aí. Curtiram o roncão do chão? Curtiram? Vocês curtiram? Ô, Maico, tá escutando aí? Tô. Cara, dei uma trocada de ideia aqui com um parceria meu antigo. Ele tava me devendo os favores. Dá pra tu tentar sair aí, cara. Mas eu vou ter que pagar alguma coisa? Fala com ele que eu dou uns 7 mil pra ele de brinde aí, mano. Ih, eu descolei 4 mil e ele disse que tu consegue sair, cara. Ele tá devendo um favor aí que ele fez um descontinho até. Ah, demorou, demorou, pô. Show de bola. Fala com ele que tá na mão dele agora. Beleza. Aí, galera, ó. Tá aí. Tá aí, pagar 4 mil conto aí, mas tá valendo. Eita, mano. O sumido tá aqui também, Berg. Ó.
Eita! Doida. Gatinha começou a miar aqui do nada. Bolsomito chegou aqui pra cadeia também, Berg. Ó, se liga só. E aí, doido? Mais um parceiro de cela no rolê, velho. Como é que você tá? Suavão? Vou jogar a setinha pro lado. Salve pra você, viu, meu querido? É nóis, ó. A seta doido, Berg. Ah, vambora. Bora, mano. Tô aqui. Trabalhando e cantando, seguindo a canção. Ó, um camarada saiu daqui, ó. Ah, velho. O cara tava moado ali no canto, mas é porque já tava sabendo que vai sair fora. Plantada nesse carro aqui, porque tá fora. Batida aqui do jeito, porque o carro tava muito rebaixado. Não dava pra velocidade, não, mano. Ó. Ô, Loi, já tô pra fora aqui, mano. Tá na quebrada? Sim, tô aqui do teu lado, cara. Ah, demorou. Ah, vamos. Ó. Bora, mano. Vambora. Bora lá na loteria, mano. Bora lá na loteria. Bora Depois ver se dessa, somos fortes nessa vida. eu tenho que pagar o camarada lá os 4 mil, velho. É, deixa que eu já resolvo isso aí pra ti depois, tu me passa. Ah, demorou. Mas tô te devendo 4 mil então, hein? Bora. Beleza. Bora lá na loteria lá, mano. Que eu tô afim então, mano, de fazer uma fezinha lá. É pra mim ter ido no passado. Mas como é que eu fui? E essa caranga nova aí, velho? Pô, conversível, né, cara? Caramba, você tá cheio dos bregueiros de night, velho. Depois te ensino o esquema. Não, eu quero que ensine mesmo. Véi, pensa um ronco lindo, tá, meu gol? Tá chavoso. Ai, filho. Só uma puxadinha básica. Lá daí que eu tenho que. É aqui por dentro. Sempre empolgo, né? Véi, ficou. Eu não sei o que que aconteceu, mano, mas eu acho que os caras conseguiu. O cara conseguiu lá pra mim. Paraty, um carro, mano. O carro tava judiado. Você não chegou a ver nas reportagens, não, né? No jornal? Cara, eu vi que saiu no jornal lá que um polo tentou dar fuga na polícia. Rapaz, você tem que ver como é que ficou o carro. Aí ficou lindo. Eu macetei ele no portão da casa da mulher lá, filho. Tá entendendo? Pera aí que eu tô. Eu me perdi aqui. Esperar um tem mãe. Tá vindo bada aqui. Eu chego que tô com medo de andar, mano. De boa mesmo. Tô a fim de tomar multa de ficar preso, mas não. Faz coisa errada, tá vendo, galera? Vai ser preso mesmo. É aqui que é o. E a É ali mineira? mesmo. Ah, trem. Nossa! Falou tá 1.763.800 tá acumulado, né? Sim, esse é o prêmio Ah. acumulado. 1.063.000. Caramba, ó. O número sorteado foi o 14. Eu vou tentar o 26. A última vez eu não. 6. Vê se eu descubro. Agora. Hein? Boa sorte. Show de bola, mano. Tô com 17 mil aqui. Passou uma grana. Vamos ser gente honesta agora. Bora lá na arrancada lá, que eu tô querendo testar o carro mesmo. Coração. Vamos lá, Bora lá. Só que eu não vou andar igual louco aqui. Tá ligado que o cara. Ah! Preciso passar num posto de gasolina, mano. Vou comer gasolina até indo pro saco aqui. vamos lá. Vamos Ó. ali na frente, tem um aqui. Nossa, não tem quase nada de gasolina. Eu tenho que. Acelera, ele acelera. Ó, tem uma. Mano, os homens tá na minha bota, Berg. Tá vendo ali? Eu tô dando essas picadas, esses corta-tacos, não. Não, Lé. Tô ficando de olho, né, cara? É, não. Tá na Agora tem maciotinha. ficha. Tá na maciotinha. É só até aqui. Beleza. Nossa, mano, o homem tá olhando aí do retrovisor. Isso aqui. Bora. Falta muito chegar lá na pista de arrancada. Vamos parar ali no posto antes. É mesmo, tem que. Tem que, velho. Bora. Caramba.
Albergue. Sabe, nem. Aquela hora. Perdi, velho. Perdi. O que fazer? Eu fui cabaço demais na direita. Eu dou uma treinada. É, eu vou dar uma treinada aqui. Pai, aqui tem gasolina de roubada? Cara, acho que o posto tá 100. Não, aqui, R$50. É a comum. Aditivada. Aditivada mudou alguma coisa? Cara, no momento ela não tá aí, não. Acho que o posto tá sem gasolina aditivada. Tá? Tá sem estoque. Pô, alguém ganhou a loteria. Não sei. Deixa eu ver que número saiu. Pô, saiu o número 26. Que número tinha apostado? Ah, para, só! Tá de zoeira! É eu mesmo? Não sei, tu apostou 26. Eu postei 26, não foi? Caramba, mano! Não, agora eu vou abastecer. Vou encher até o tanque. Ganhei na loteria, velho. Fui eu, pô! Que isso? Fui eu? Foi eu? Cadê? Nossa, mano. Como é que eu falo pra galera que fui eu? Pera aí, ó. Pera aí, ó. Foi eu, pô! Caramba, mano. Foi eu! Milionário da rodada! Ah, trem doido! Foi eu! Foi eu, mestado! Ah, molecote! Cadê os homens agora? Eu dou é carteirada agora, rapá! Ah, 1 milhão? Vamos lá acabar de tunar meu carro, pô! Ah, você tá de sacanagem? Não, mano, fui eu mesmo que ganhei a loteria, Berg! Nossa, mas foi rápido demais, velho! Ah, mas o sorteio ia rolar agora, né? Ia rolar daqui a pouco, tava pra sair. Aí, caramba, mano, que viagem, velho. Ó. Ei, que doideira. Bora, vambora. Agora eu sou o menino milionário. Tô comprando carro, hein? Tô comprando carro. Pô, vambora. Andar na mãe aí, mano. Andar na mãe. Loi, caramba, velho. Não acredito ainda. Não, também não acredito, não. Você é de rocha mesmo. Não, em vídeo, hein, velho. Eu falei que você lembra antes da gente começar a gravar, eu falei que você, sim, velho, todo vídeo eu vou apostar, você lembra que eu falei que você? Sim, sim. Ah, velho, nossa, que fita, velho. Caramba. Aí sim, meu primeiro milhãozinho. Agora tem dinheiro, figo. Ô, ricaraço. Se quiser, dá pra tacar até um carrinho, mas... Vou tacar, eu já vou olhar lá no site, LFS Pro, um site... Ou você acha que eu compro novo? Cara, tu vai querer tunar ele, dá pra nós pegar até um já meio mexido lá no site. Dá pra pegar um carro meio mexido lá, não dá? Sim. Pois é, pô, vou dar uma olhada. Vamos lá no... vamos lá na arrancada primeiro? Nossa, mano. Tem botando fé, velho. 1 milhão, mano, 1 milhão de conto, mano. 1 milhão de lapada no olho. Você é louco. Nossa senhora, eu tô felizaço. Bora, mano, vambora. Agora eu vou na arrancada testar meu golzinho. Xodó, tá ligado? Testar meu xodó lá. Eu tô querendo comprar aquele XRGT. XRGT, né? Ah, não, GT não. XR Turbo, né? Driftzinho. É, ué. Rapaz, agora eu vou ter um. Vou ter um carro de cada, não. Porque você falou que tem carro aí que é 3. É, tem carrinho que é uma paulada. É isso, eu sou muito sortudo. Véi, você tem que ver no Forza, Loi. Forza eu rodo umas roletas lá, meu passo é raiva nas roletas. Tem hora que eu ganho algumas coisas. Aí tem hora, sim, que eu sou sortudo pra essas coisas. Tá louco, véi. Pô, depois vamos ver, tem roleta aqui também. Tem roleta aqui? Tem roleta lá no site, depois eu te mostro lá. Ah, demorou, eu vou estourar umas roletas pra galera ver. Já tá indo pra lá já? Tá indo pra lá, dá uma pisadinha aí, pô. Pode dar uma aceleradinha, dá pra dar uma aceleradinha aqui. Aceleradinho, só não dá na traseira do maluco. Cuidado, tem uma curva aqui na frente. Suave, não. Vou ter que pagar o seguro dele aí. Ele vai todo pra essa galera aí. Hã? Tá milionário agora, pô. É, milionário, né? Mas todo milionário, dinheiro também acaba. Você. Pô, demais na vida, você fica louco, filho. Nossa senhora. Dinheiro é a mesma coisa. É difícil pra chegar, filho, mas é fácil pra sair que você. É. Olha, só pra você ter ideia, tem carro aqui de 3 milhões. Se eu quiser comprar um desse, eu ainda fico devendo 2 contos. Ó. Ah, mano, eu tô. Ó, foi aqui que eu fui preso, ó. Caraca. Não foi aqui? Foi bem aqui. Ah, eu não tava, não, pô. Você já tava lá atrás. Nossa, só sei que eu vim acelerando essa BR toda aí, chutadão, fi. Bati de frente com o portão ali, perdi, deu PT no carro.
Deixa eu dar uma esticada, deixa eu dar uma esticada. Tomara que não venha ninguém. Eita, o milionário tá passando, Berg. Ihu! Agora ele não tá quicando muito. Tá bom. É pra cá, né? Reto aí. Não, é reto, reto. Reto. Milionário tá chegando na parada, pai bola. Um roncão de turbo, pá. Agora dá pra colocar até a suspensão, a parada da cera. Vai eu e tu uma? Esse... Eu e tu uma. Mas eu não aguento esse carro aí não, Ben. É, esse aqui é fraquinho, pô. Ah, é. Cuidado. É. É que é. Parada. Ah, você vai parar aí desse lado. Acho que eu vou desse lado aqui. Camarada. Aí, vambora. A moral, no verde, hein? No verde, então. Rapaz, se liga no golzinho. Aqui já acaba. Já acaba, freio, freio, freio. Ah, ainda bem que é. Que é só ainda. Aqui, tem que mexer nos freios desse golzinho, viu, mano? Que passa mesmo. Começando a dar um jeitinho já. Ei, o bicho tá bruto. Rapaz, eu de arrancada eu não dei conta não, mas na hora que eu fui bufando. Ah, afinal tem. Olha, velho, que delícia. Vambora. Rapaz, eu não sei nem o que eu vou fazer com esse milhão aqui. Tá contigo na mão? Hã? Tá contigo aí ele? Tá, ué. Povo, deposita aí no banco, cara. Bora lá no banco então, bora lá no banco então. Esse ladrão passar perto de mim aqui, ele rouba, né, velho? Rouba, rouba tudo isso aí teu. Bora. Mas já pensou um ladrão acertar a boa em mim? Tá aí vazado, velho. Tem que pegar o golzinho pra mim. Sim. Só que teu histórico não tá dos melhores aí da fuga, né, pô? É, não tá dos melhores, não. Tenho que aprender pra caralho ainda, velho. Eu tenho que mexer nesse carro, mano, pra ele bom. Eu não vou mexer, não. Vou deixar ele comer um xodózinho, meu primeiro carro do dia. Agora eu vou ficar ostentação. Pô, comprei uma Porsche. Hã? Comprei uma Porschezinha. Uma Porsche, né? Porsche. Eita, mano, olha os homens aí, ó. Olha os homens aí, ó. Já dá passagem. Eu tô andando na Maciel a taça, fi. Pode parar eu, carteirada nele. É quanto pra ele me liberar? Vi. Tchau. Do jeito que eles são, ó. O meu. Hã? Tá ruim de freio. Do jeito que eles são, eles não aceitam ainda. É, eu. Querer mais. Nossa. 20, até 20 mil eu pago pra sair. Nós tem na onde? Ah, aqui é o banco. Eu no banco, depositar esse dinheiro. Rapaz, eu curti esse conversível, hein? Bonitinho, né? Só que é o capeta de segurar. É? Nossa, é sabão? Isto. Ah, bateu. Tacar não, né? É, o banco vai comer uma beirada disso aqui. Vai, pior que vai. Vou depositar 950 mil. O banco comeu... Caraca! Banco meu 16 mil, meu, véi! Meu amigo. Hã? Meu amigo, usou a técnica do colchão. Deixa tudo embaixo e já era. É isso, mano. Eu fiquei com 166 mil. Deixei lá porque eu tô querendo, vou comprar um carro com aquilo. Deixa no banco, pô. Mais seguro, ir direto do banco. É, né? Deixa lá tudo no banco. Vai que alguém bate no teu carro, tu acaba indo pro hospital. Ou o enfermeiro vê um dinheirinho e vai passar a mão, pô. E passa a mão fácil? Passa a mão fácil.
Vou lá na concessionária, vou lá na concessionária. Animado. Pra fazer uns negócios diferentes aqui. Quero ir lá na concessionária, vou deixar o golzinho. O golzinho já tem o turbinho dele, pá. Já tem as paradas, tá ligado? Então, mano, vamos ver isso aí.